Ossan é o orixá das ervas, da medicina, orixá da cura, orixá da vida. Catendê que é sábio certeiro, Tatamirô. Vai guiando o curandeiro, Tatamirô. Dono das ervas, sacerdote velho, a selva é o lugar. De todo respeito, de pedir licença e vir te saudar. Ossa em tua casa é árvore antiga, saber milenar. Onde tu habita, magia ecoa para harmonizar, e Ossa. Ninguém vive sem as folhas, ninguém vive sem a grande mãe natureza. Então nós, povos tradicionais, a gente tem que preservar a natureza para que os lagos, rios, a mata continue viva, para que os nossos encantados, eles continuem vivos. Então, olha, eu estou diante da grande mãe. Eu tenho que